Quinto, discurso e serviço permanente do gabinete empossada da SPP Municipal Rural. Sexto, relator para a COSI e serviço permanente do gabinete cessante. Sétimo, encerra o programa. Antes a rua, interruptor do Sr. Américo de Reza. O senhor José Vermale, tempo a me entrega. Sempre acontece e a direção do todo. Há a mudança de estrutura nacional, mas todo o município.
Depois, a comissão de saúde pública, no meio, falei a Tanhau, para a partir de a tua canara a Irene, um dia se liga neti, desse papel municipal Bonaro, por isso substitui isso. Maunata, um dia se sente, por si, desse papel municipal Bonaro. Acontecimento, né? Acontece que daí é 12 de agosto, de lá. Aí vem a cerimônia, entrega do Cibo Canar, né? Foi enralado o Rio. Com a presença do diretor nacional do SP, Bahia Fátima. Lembra? Cerimônia, né? Acontece. Para hoje, a Tahão, um da responsável e a Fátima, né? Para o GSPP Município do Manaro. A moto com o colega Atsida Sanur de Sindel Selo. A Messeila, a moto, o de Raul Serviço. Se a bebê faz parte da obrigação de bebê tem que falar com você. Segurança. Boa tarde, bebê. Durante o dia, Tona. Está sem coco para a Tuna Fati. Dia. Depois, se harei, boa tarde, bebê. Na sala que tu ama, então, bebê, ia. Está coco para a Tuna Dia. Melhora para dia que luta e o futuro. Rio, na sessão de administração, não mostra operação. E a parte da operação, nem a Anderson Grant, ou se, direção de Nenê. Bebe a missão de Hassan, controle e área de operação, o Nenê, a tu garantia, capa. Posto sila lebih kita ni mah kena rampa. Saya sigur dulu, saya sigur dunia futuru. Beda rumah atau apa sih buat cerne? Ya futuru saya mudah sah itu ah itu ah. Mudah sah bahasa turu sila. Mudah sah pelarian servis. Gua serai terlansa positif positif ini. Alu sabi kita beli servi, estadu, orang ini dia kelutan. Tuir kenar lebe estadu koba dia salu ini. Perkaya kita serai betul motuk estadu puluh motuk lain estadu selu estadu. Agora, isso é uma garantia para o meu patrimônio de Liliu e Abobonar. Isso é uma garantia máxima para o Estado e o patrimônio. Não vou dizer que o Estado e o EMA se rebeja a Canarama e o posto posto de EMA se irá a Canarama. Amigos, tudo com oração. Você está bom, será roto? A futuro não ame. Né? Ame. A tecida está no nosso igual, deve ir ao governo. Pela cumprir a minha obrigação. Deve estar no povo em ame. O dia. É para a terra, deve estar no povo em ita. La vela é monolet. Para aí. Ona importante para oin oin aku pelajar ona area operasi am saya masih mutan ala kontrola korban servis atau ia tempu dorong atau ia tempu kalah tahu kontrola apa kita beli garansi kata kita emasir ya post saya la abandon servis saya servis
Ui lera nebe dirasau hatung ona mai kita. Nebe o colaboração si colegas tira roto a via kata. Ia futuro segurança ba patrimonio estado ia raidane selau dia dia glutan. Ami fiar selau dia glutan. Oi te poste tulum, oi te poste orasang, ami fiaran, ami sei hakata oi o dia. Rian. Até que é mano. Consegue o Ribo Gnaro tudo o discurso que tem de doutor o Incata lá moço falhando os botos numa tão nível nacional de bar a espera para hoje que vou ser uma semelha se vê tudo um rau da moto a do lado tudo na parte a parte de bem como na de nata raiela e está sem a moto como na de nata por isso acabou quase a tu vez que nem com rua. Ah, a sua colega será a não atendimento vai me lá dia a se a cari a tolo cari a baco e aí de Roma ao baco a usar o capacidade ao baco também a ser os galos e né a pessoal a patrão vai me outro a os desculpa obrigado. Começão de sete secção. Minha cronologia antes ali. E depois de plano, o Brasil, a equipa aí de Haru, lá o 44 sete secções. 44 sete secções quer dizer governar e da frente sete secção. Minha sete secção, ao mesmo tempo, ia haver assunto cargo antes de sub-sefe. Para sefe que sai, minha vela aí. Representa para mim a reunião batida. Deve aumentar 44 secções. Depois de pacote mãe, passando fora de pacote. Então, está adicionado. Diretor Geral Borrogia, diretor, tem que reduzir a secção. Então, vai para aí 42 de la vela. 40, então 40, e ela foi. Da turma 48. Mas 48 nas secções, distrito de etapa de aí. Depois de lançar uma prova aqui, dia janeiro, dia dezembro, a prova de promulgar o presidente, para o orçamento tinha que promulgar, promulgar a laje. Promulgar aqui, ou sair aqui. Mas vem diploma, mistério de Berralo, e a Tulan, abril, maio, perturba aqui, tinha falado. Então, o diploma é até que as seis secções desse vai servir central ali. A moto que se rende a luz no cinema. Distrito de tudo na reta. Há um protesto que eras. Vai a secretário, vai a assessor Siga. E há umas se engasa por querer convidar a Siramai para explicação e aí tem cantor. Nem há uma ideia, Siramai para explicar. Ida. Rua. Tolu. Lozana.
Begitu. Oh, tutup bela mana, Pak? Oh.